Aeronáutica e a Polícia Federal investigam o motivo do acidente com o avião que causou a morte do candidato à presidência da República, Eduardo Campos, e outras 6 pessoas. A caixa preta do avião já está em análise no Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos em Brasília. A gente conversa agora com o repórter Ricardo Carandina, que tem as informações. Boa noite, Carandina. Olá, Renata, boa noite a você e a todos. Os peritos do CENIPA, o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, já começaram o trabalho de desmontagem da caixa preta para ter acesso à memória do aparelho. Caixa preta é o nome popular de um sistema que grava o som ambiente da cabine de comando, o que permite registrar, por exemplo, as conversas entre o piloto e o copiloto. O som do sistema de áudio também fica gravado e o sistema registra ainda informações como velocidade e altitude do avião. O conjunto dessas informações pode dar pistas sobre o que teria causado a queda do avião. Segundo o CENIPA, o tipo de caixa preta instalada no avião que caiu em Santos tem capacidade para armazenar informações sobre as 2 últimas horas de voo. Os peritos vão avaliar com o microscópio as condições dos circuitos de memória. Depois de concluída esta investigação, esta avaliação, esse aparelho, a caixa preta, vai ser remontada para ser lida por um programa específico. A partir daí, os arquivos de áudio vão ser encaminhados para a comissão de investigação. De acordo com a aeronáutica, esses arquivos são um dos elementos que podem ajudar a esclarecer o que teria causado a queda do avião. A Polícia Federal também abriu inquérito para apurar as causas do acidente e os corpos das 7 vítimas estão no Instituto Médico Legal em São Paulo para identificação. Os trabalhos se concentraram no chamado ponto zero, local exato do impacto da aeronave com o solo. As buscas pelos restos mortais foram encerradas por volta do meio-dia. 13 residências do entorno do acidente, que tinham sido interditadas devido a riscos de danos na estrutura, foram liberadas para a perícia. Os corpos das 7 vítimas do acidente foram encaminhados ao Instituto Médico Legal em São Paulo. Já os destroços da aeronave estão sendo analisados no Departamento de Ciência e Tecnologia Aeroespacial em São José dos Campos. De acordo com o comando da aeronáutica, o jato modelo Cessna 560XL caiu por volta das 10 horas da manhã de ontem. A aeronave tinha decolado do aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro, com destino ao aeroporto do Guarujá, no litoral paulista. Quando se preparava para o pouso, o avião arremeteu devido ao mau tempo. Em seguida, o controle de tráfego aéreo perdeu contato com o jato, que caiu sobre essa área residencial do bairro Boqueirão, próximo ao Canal 3. No acidente, 7 pessoas morreram, os 2 pilotos, além de Eduardo Campos, mais 4 membros da campanha do político. E daqui a pouco nós voltamos com mais informações sobre os preparativos do velório de Eduardo Campos no Recife.